Eu vim hoje falar a respeito de duas novidades, duas coisas bem legais envolvendo a editora Rádio Londres. A primeira, então, seria a resenha do livro Joe Speedboat, do Tommy Weringa, como o próprio título já sugeriu. Mas antes disso, eu queria falar a respeito do novo lançamento, novo serviço da Rádio Londres, que é o Clube de Assinatura, o Clube da Rádio. Eles lançaram agora no dia 11, na terça-feira, o site, que está totalmente reformulado, está muito bonito, todo elegante e bem a cara da Rádio Londres, né? Unindo ali a sofisticação, mas ao mesmo tempo aquele tom mais independente, mais casual, que está muito, muito legal. Eu sugiro que você dê uma visitada lá, porque tem muita coisa legal, incluindo informações a respeito do Clube da Rádio. Mais um clube, Lari? Você pode me perguntar. E eu digo que não. E eu vou explicar o porquê. Esse clube, além de você ter acesso ao catálogo da Rádio Londres, recebendo todo mês, dentro de uma caixa, o livro que você pode ter acesso através desse clube, que você já vai saber qual que é, porque eles já lançaram a lista aí dos próximos 6 livros, mas, atrelado a isso, tem o que eu chamo de clube de vantagens, né? Que lá no site está escrito e detalhado minuciosamente, mas de uma maneira diferente. Você pode ter acesso também ao catálogo da editora, assinando o clube, a 50% de desconto. Ou seja, qualquer livro da editora, qualquer livro do catálogo da Rádio Londres, você pode ter acesso. Isso não é uma promoção momentânea, passageira, não. É sempre. Qualquer livro do catálogo a 50% de desconto. O que é maravilhoso, porque você pode ter acesso, então, a muito livro de qualidade, a muito livro bom e a um preço super acessível, que eu acho que é um grande atrativo desse clube. Os valores são, assim, incrivelmente baratos. Eu nunca vi nenhum clube de assinatura com preços semelhantes. Raramente você vê uma promoção que dá acesso a tanto desconto assim, a 50% no caso. E eu achei maravilhoso, então por isso que eu estou recomendando, né? Não é por conta da parceria, mas eu faria com certeza essa assinatura, sem sombra de dúvida, porque eu confio no catálogo deles, eu confio na curadoria. Até hoje, eu não li nenhum livro que eu não tenha gostado. Alguns eu adorei, gostei muitíssimo, outros eu gostei médio, mas sempre me trazem coisas boas, sempre me trazem algum tipo de mensagem, até de reflexão, que eu acho extremamente válido em qualquer contexto. Mas mostrando na caixinha, ela vai vir mais ou menos assim, como essa. E eu já recebi os dois primeiros títulos, que vai vir na caixinha então do mês de, acho que junho e julho, ou julho e agosto, agora eu tô um pouco confuso. Mas o primeiro de qualquer forma vai ser esse daqui, O Meu Pequeno País, do Gael Faia, que é um livro que tá super aí comentado na gringa, né? Lá na França, onde ele foi publicado. Inclusive, o autor tá vindo agora pra Flip no mês de julho. Então é uma ótima oportunidade de você conhecer a escrita do cara antes de vê-lo aqui, se você for pra Flip. É, e eu acho que é bem interessante essa ideia, essa proposta. Então, já quero iniciar a leitura desse livro. Eu li a sinopse, eu gostei muito também. E é um livro super fininho. É, as caixas vão vir sempre com um material extra, assim, que é uma espécie de revistinha que você vai ter um pouco sobre o autor, um pouco sobre a obra. A folhinha abre aqui. Então, assim, tem muito material extra que você pode conhecer a respeito da história, a respeito do autor, nessa revistinha aqui. Vai vir também os marcadores com a estampa do livro. Eu acho bem legal porque eles são bem maiores do que o normal e é bem bonito de você colocar ali na sua coleçãozinha de marcador. E para quem assinar também, vai ganhar essa eco bag que tá aqui. Eu adoro eco bag, eu tenho várias. Então, para quem assinar, qualquer um dos planos vai receber essa eco bag, que é extremamente útil. Deixa eu mostrar aqui o outro livro. Esse é o segundo livro que vai ser entregue na caixa do Clube da Rádio, que é O Canto da Planície, do Kent Haruf. Esse daqui é uma trilogia. A própria Rádio Londres vai lançar os outros dois livros do autor, que complementam essa série de livros aqui. Inclusive, você já pode ver no Instagram da editora a capa desses livros, né? Incluindo o segundo volume dessa trilogia aqui. Mas vamos lá, então, para os valores, que eu falei que seria um dos grandes atrativos, e vocês vão perceber que é sim. Eu tô vendo aqui a tabela, para não dar nenhuma informação errada. Então, você assinando o plano mensal, o livro vai ser por R$ 35,00, mais R$ 8,00 de frete, ou seja, baratíssimo. Se você der uma visitada aí pelas livrarias, você vai encontrar preços totalmente diferentes desses aqui. Então, vale super a pena.
O plano trimestral, o livro fica por R$ 30,00 mais R$ 8,00 de frete. E o semestral, que é o mais absurdo e o melhor de todos, sai por R$ 25,00 o livro mais R$ 8,00 de frete. E você pode escolher a modalidade de pagamento, pode ser por cartão de crédito ou por boleto, isso variando de acordo com o plano que você escolher. Então dá uma olhada lá no site da editora, vê o regulamento, vê os detalhes, vê as informações, vê também qual o plano que mais se adequa ao seu bolso, ao seu perfil, ao que você quer, à sua proposta de leitura, mas não perde essa oportunidade. Eu sugiro muitíssimo que vocês façam isso, conheçam e, se for vantajoso, aproveita, porque é uma dica muito, muito boa. Como eu falei, a Rádio Londres é uma editora em que eu confio, que eu acredito e que eu realmente gosto de falar a respeito dela, porque eu vejo um cuidado, vejo uma atenção dela com os leitores. Então isso a gente tem que valorizar, a gente tem que saber aproveitar e disseminar cada vez mais, porque ideias dessas são importantes, ideias como essas são super proveitosas para todo mundo. Então fica a recomendação, se você gostar, aproveita e não deixa passar essa oportunidade. Mas vamos então para a resenha do livro que eu queria trazer aqui. Foi o último livro que eu recebi deles, que é o Joe Speedboat, do Tommy Weringa, ou assim eu acho que pronuncio o nome dele. É um autor holandês, né, nascido nos Países Baixos, e eu estava precisando de uma história assim. Eu estava saindo então de um mês de leitura muito carregado, li A Redoma de Vidro, li O Sonho e a Fúria do Faulkner, li mais um monte de coisa que me deixou assim com uma carga meio pesada, e eu estava precisando de um livro que me desse um fôlego, um frescor, um acalento no coração. Então eu peguei esse daqui porque eu conhecia já a sinopse dele, e eu já imaginei que ele fosse me trazer um pouco desse sentimento. E o que é que eu sabia dele? Que era a história de um cara, de um menino, que ele tinha algumas limitações de movimento, ele perde, na verdade, por conta de um acidente, os movimentos do corpo, e ele ia contar a história dele a partir disso, como se isso fosse a mola propulsora para o restante da história. E de fato é, mas não é só isso, não é apenas isso. Eu imaginava, inclusive, que ele seria o Joe Speedboat, mas ele não é essa pessoa. O Joe, então, é um cara que chega nessa cidade, e ele tem um perfil assim bem diferente daquelas pessoas, daquelas crianças, porque é uma história que começa na infância. Ele é mais rebelde, ele não tem causa, então ele é responsável por ocasionar uma série de explosões na cidade por conta de umas bombas que ele instala, e todo mundo sabe que é ele, mas ele diz que não é mais, enfim, é uma coisa que vira quase uma lenda urbana. As crianças ali todas admiram ele por conta do jeito dele mais descolado, do jeito dele mais atrevido, e isso faz com que ele... que se cria a respeito dele, sobre ele, uma espécie de admiração, como se fosse uma redoma, uma iluminação que ele tem, que é natural e que fazem com que as pessoas admirem ele, muito embora ele cause algumas confusões e preocupações ali com aquela cidade que é bem pequena, e eles falam até que é uma cidade sonolenta, por conta do movimento que não tem na cidade. Mas isso também é um atrativo, porque esse marasmo, vamos dizer assim, que faz com que a história deles tenha uma vida maior, tenha uma visibilidade maior. Então a gente vai ter esse rapaz, né, o Franz, que ele sofre um acidente, isso bem no comecinho da história, não é spoiler nenhum, e ele perde os movimentos do corpo. Ele fica sem andar, ele fica numa cadeira de rodas, e ele praticamente só permanece com o movimento de um braço. E a partir dessa perda de movimento, né, desse braço que resta a ele como movimento, ele perde a fala, então isso complica muito o desenvolvimento da vida dele. Ele tem que se comunicar dessa forma, porque ele não consegue mais falar, pelo menos não de uma maneira articulada, compreensível, e ele vai, a partir de escritas, de palavras soltas em papéis e folhas, ele vai conseguir manter uma comunicação. Ele começa a escrever diários também, que isso tem uma importância bem grande para o restante da história, porque a produção dele escrita acaba também gerando outras consequências que vão ser bem importantes para o desenrolar da história, da metade para o final. Então a gente vai ter o encontro dessas pessoas, né, do Joe Speedboat, né, todo vivaz, etc., com o Franz, né, bem limitado, e juntando outras pessoas também, né, outras crianças ali, como a PJ, né, que é a mocinha que vai formar ali meio que um triângulo de relação entre o Joe Speedboat, o Franz e ela. E é a partir do relato da vida dessas crianças, né, desses adolescentes, através desses ritos de passagem, que o livro vai tomar o rumo dele. Então, é um livro que tem um teor muito forte de ironia. É um livro muito bem-humorado também, que tem uma história muito simples, e é nessa simplicidade que está o grande atrativo dele. Porque é dessa forma que a gente vai conhecendo como é que a vida vai levando essas pessoas, como é que as consequências das escolhas delas vão ser feitas e o que, que isso vai acarretar. E quando a gente trata a respeito dessa questão do elo que é formado pelo Joe,
E também dessa visão, como eu falei, de atrativo, essa visão de esse poder, essa persuasão que ele tem sobre aquelas crianças, sobre esses adolescentes, depois quando eles viram adultos, que a gente percebe que o Frange também tinha um pouco disso. A questão dessa visibilidade que o Joe tinha era uma relação de ida e volta, né? A admiração que o Joe tinha com relação ao Frange, o Frange tinha com relação ao Joe. Então os dois têm uma importância fundamental nessa história. Eu acho que é um livro que vai tratar então dessa questão do amadurecimento, de como essas limitações elas são importantes e até mesmo implicam muito da nossa personalidade, mesmo depois de adultos. E o quanto que esses vínculos que a gente constrói ao longo da vida, né, com pessoas, com amigos, com família, com relacionamentos amorosos e afetivos, o quanto isso é importante e é fundamental para o nosso desenvolvimento. Então, é um livro extremamente cativante. Você consegue se apegar muito àquela história, àquelas pessoas, àquele local. E ele tem também essas cutucadas de reflexão, que é bem típica de livros da Rádio Londres, que eu já encontrei vários e vários dessa forma. Mas de uma maneira realmente muito delicada, muito sensível e muito prazerosa, né? Um livro que, como eu falei lá no início, ele me deu um acalentozinho no peito, ele me deu um frescor que eu estava precisando depois de um mês bem carregado de leituras. E eu acho que é extremamente válido, eu acho que é extremamente recomendado. Então fica aí a dica, se você assinar o Clube da Rádio, você consegue comprar esse livro aqui, o Joe Speedboat, por 50% de desconto. Um super preço, algo que realmente vai fazer com que você tenha acesso a muita leitura boa, muita leitura de qualidade. Então se você gostou do vídeo, não esquece de dar uma avaliada. Vamos conversar lá embaixo nos comentários a respeito desse livro, de outros também que você já tenha lido, sobre o Clube da Rádio. Se você assinou, me conta lá embaixo. O que você espera, se você já tem em casa algum livro desse, ou o que você pensa em comprar aí com esse código promocional. E vamos falar mais a respeito disso. Rede social também está lá embaixo no box da descrição. Obrigado por ter assistido e até mais.